Meu nome é Vinícius, sou do Novo Meio. A gente vai apresentar o trabalho. Eles incentivam o time cantando e com bandeiras durante o jogo. E quando tem um jogo muito importante, quando eles vão incentivar, eles só vão incentivar em todos os jogos, mas eu vou dar um exemplo nos jogos importantes. Aqui em São Paulo é Corinthians e Palmeiras. Aí o jogo é na Arena Corinthians. Aí o Palmeiras está ganhando. O Palmeiras está melhor que o Corinthians no jogo. Aí a torcida começa a gritar Corinthians e empurrar o time. Aí o Corinthians melhora no jogo e fica igual o Palmeiras, a partida fica pau a pau. Aí os caras começam a xingar, o Felipe Melo começa a xingar o Dudu, aí eles se desconcentram e acabam ficando bravo. Aí nisso o Corinthians faz o gol e faz a virada e é campeão. Nisso a torcida organizada é importante. Aí também tem o lado ruim dela. E é quando o time vai mal, ela vai cobrar o time. Nisso ela faz protesto e de vez em quando ela quebra o estádio, quebra as cadeiras do estádio, quebra o centro de treinamento do time. E às vezes cobra, quando vai cobrar os jogadores, eles ameaçam a comida dos jogadores. Boa tarde, tudo bem? Tem a física e a verbal. A física é quando os torcedores rivais se agridem com pedaços de madeira, barras de ferro, murros e etc. E a verbal é xingando uns aos outros. Boa tarde, meu nome é Vanessa. Eu vou falar sobre o preconceito com as mulheres no futebol. No nosso país é muito difícil encontrar mulheres na rua jogando futebol. São mais homens que nós vemos. Podemos observar que até mulheres têm preconceito com isso. Isso não está certo. Um exemplo que eu vou dar é, tem atores, tipo, tem a atriz e o ator. A mulher ganha menos que o ator. E por quê? Isso aí não está certo. Precisamos não mexer. Meu nome é David, eu vou falar sobre a homofobia no futebol. No futebol, as torcidas não aceitam pessoas que são gays. E quando elas descobrem que os jogadores ou os torcedores são gays, começam a fazer piadas de mau gosto. E não só isso, eles estavam agredindo a pessoa pelos fatos dela ser negra. Vou falar sobre um fato que ocorreu. O árbitro que apitava o jogo de São Paulo e Vasco relatou cantos homofóbicos da torcida do Vasco. Os cantos ouvidos pelo árbitro diziam: time de viado. Por que time de viado se eles são pessoas igual a nós? Isso mesmo. Meu nome é Wesley. Falar sobre o racismo no futebol. O racismo no futebol é uma novidade aqui no Brasil, mas sobre o mesmo por isso, se ignora esse assunto e deixa de canto. O racismo é o nome que se dá discriminação e preconceito da pessoa contra uma pessoa de cor. Com isso eles acham que tem direito de agredir ou xingar a pessoa por causa do com isso, essas agressões no futebol, deixa bem claro que isso já envergonha nosso país e tem que parar com isso de uma vez por todas. Foi um caso que aconteceu com um jogador que começou a ouvir na pista da torcida e chutou a bola na arquibancada. Por causa disso, ele falou que ia abandonar o futebol. Meu nome é Lucas, vou falar sobre as soluções. Algumas soluções que todo grupo achou legal. Que uma delas era do promotor Castilho, ele publicou que seria mais segurança nas entradas dos estádios, com biometria, reconhecimento facial e também mais fiscalização no estádio, para não ocorrer
também fala que tipo, uma lei específica, e também uma delegacia específica para tratar apenas desses casos. É a delegacia do futebol. Até já existe, só que nem todo caso está sendo relatado lá. Por exemplo, Palmeiras e Corinthians, aí a torcida briga na rua. Aí esses torcedores vão ser quadrados, encaminhados para a delegacia do futebol, lá eles vão ser julgados e vão ser julgados de acordo com a lei específica. Eu sou o Leonardo, boa tarde. Vou falar de casos recentes de futebol. E o primeiro é Cruzeiro e Atlético Mineiro. E o que eu entendi no que eu decorei foi que eles queriam invadir na parte inferior do estádio, que foi no final do jogo, e eles queriam invadir o campeonato do Mineirão, que aliás é do Cruzeiro, e eles queriam invadir. E o próximo é o mesmo e Botafogo. O próximo também é Botafogo, desculpa aí. Eu vou falar que o Botafogo, além de entrar com a de outro time, que além de eles entrar com a camisa de outro time, eles entraram. Eles deram confusão na hora de entrar no estádio e, além disso, eles queriam brigar com a torcida do Flamengo. Júnior vai aqui do Palmeiras. O Palmeiras foi levar uma delegação lá no estádio do Júnior Barranquilla e na Avenida Francisco Matata. O Palmeiras estava entrando no estádio e acabou que a torcida do Júnior Barranquilla queria proteger eles e acabou tudo bem. Conseguiu entrar. Muito obrigado.